Thank you.
novas características da gente brasileira em caminho de reorganização social e política. Daria as condições favoráveis ao comunicar-se a permeabilidade e a imersão das propostas essenciais de cada indivíduo que discutimos e discutidos com outros órgãos, todos institucionalizados pela gente que nos faz estarmos aqui. Provavelmente, como disse antes, sairemos desse encontro com possibilidades para o crescimento, daí talvez até uma outra data e outro local, para continuarmos esse trabalho. Para mim é um prazer ser muito grande voltar ao município. Eu sempre disse que a origem de tudo está no município. A União é uma situação subjetiva. O Estado está mais perto da realidade. O município é onde se planta, se colhe, onde se tem os impostos, onde acontecem realmente as coisas com mais rapidez. Estar no Estado, para mim, ainda é uma situação de distância entre a realidade e o sonho. E representando o secretário de Cultura, que é um homem que é diretor. Esta noite faleceu o seu pai,
lá no estado do Sul, e ele saiu na madrugada com os familiares para o enterro do seu pai. Mas o que nós vimos lá foi a exploração de um turismo aproveitando a potencialidade. Artigo 6º. Os grupos de trabalho serão compostos pela inscrição, pelos inscritos do encontro. Mais alguma pergunta? Bom, passamos então a fazer a primeira prática nossa da metodologia, que os delegados de cada município têm um pregador de Roma com 3 cartões. Um cartão é amarelo, outro cartão é verde e outro cartão é vermelho. Na tabela e posterior a isso, abrir a escola com uma proposta de educação através da arte, onde não houvesse nada pré-estabelecido e definido. Infelizmente, a escola foi continuada porque o processo que se instalou no país da Paraíba fechou a escola e entregou para o processo sério, e nós tivemos que desaparecer em determinado período da cena mais à frente da escola. Mas eu não estava aprendendo agora a ser participante. E aí a minha vida foi direcionada para outro sentido. Eu fui para a área de fato. Na área de dados, eu tive uma experiência extremamente importante, porque eu trabalhei com as multinacionais todas, no mesmo processo de desaparecimento da história. Eu participei com as multinacionais na companhia do comércio do livro. E eu fui de troca de trabalhar com o treino de lado e respeitar a proposta de Vamos lá, tá? Não.